E bombas caíram por engano sobre casas, deixando pelo menos 15 feridos na Coreia do Sul. Caças faziam um treinamento militar quando 8 bombas foram lançadas fora da área permitida. Os explosivos caíram em uma pequena comunidade e danificou casas e uma igreja. Das 15 vítimas feridas, 2 estão em estado grave. O Ministério da Defesa da Coreia do Sul disse que o acidente foi causado por um piloto que inseriu as coordenadas dos bombardeios de forma incorreta.